Água de cachoeira. A água lava o corpo. A água lava a pedra. Verte em súplica a cachoeira, limpando as impurezas da alma. Em deleite, o corpo se entrega. O vento contempla o destino da água, que desce verticalmente, encortinando os segredos escondidos no seio da Mãe Natureza. A cachoeira tem um mistério que não sei revelar. Só sei que verte água para lavar o corpo que é injustiçado. A cachoeira lava o pecado derramado.